Ó, galera, fogueira de São João aí. Ô, São João. Olha. Quem disse que não tem fogueira? Tem sim. Fiz uma fogueirinha. Ó. Fogueirinha, ó, as criançadas passeando aqui perto da fogueira. Tá molhado, mas tá pegando. Ô, São João bom, viu? Corre, corre. São João é bom, ó. Ó. Que beleza. São João é bom. Mamãe não, papai. Tem fogo aqui, ó. Madeira molhada. Ó, água ali. Tá bem chovido. Olha só. Mas tá pegando. Uma benção. Aquela de mãe. E essa é a minha. Olha que fogueira boa. Olha que São João bom. Oi, gotosão. Vem, meu gatão. Vem. Vem. Olha. São João abençoado, viu? O São João abençoado. Vá não pra fumaça, vá não. Chegue. Não vá não. Vou levar ele pra fumaça não, Ketlin. Pode não, senão adoece. Ó, a madeirinha de baixo tá começando a fumaçar. Tá estralando. Olha aquela. O São João abençoado, o São João abençoado. Olha, numa lama dessa pegar a fogueira só sendo São João mesmo. O São João bom, viu? Em casa, só de boa. Então aqui a galera, molequinha já, as crianças já soltaram aqui uns tic-tac, uma chuvinha. Agora estão ali, ó. Agora estão ali só pinotando, estão brincando ali. Oi! São João, meu lindão. Que coisa linda. Na beira da fogueira. Olha que benção. Eita! Glória, Pai. Graças a Deus, mano. Só agradecer a Deus. Mais um ano aí. Chegando aí o São João, a gente comemorando aí. Graças a Deus, todo mundo em paz aí. Com saúde, né? Graças a Deus, agradecer só a Deus, meu Deus, por isso. Estamos aí no meio do ano. Estamos chegando aí ao final de 2023, galera. A gente só tem que agradecer a Deus. Cada dia, cada minuto, cada segundo da nossa vida aí. Porque é uma riqueza, é uma vitória a gente poder chegar aí, ó, mais um São João, fogueirinha. Faz tempo que a gente fez uma fogueira, viu? Faz tempo. Eu acho que eu morava no sítio quando eu fiz uma fogueira. Tá com um bocado de ano bom, viu? Tá com mais de 3 anos bom. Tá com mais, mano. Faz muito tempo. 3 anos, bota 3 anos nisso, mano. Faz muito tempo demais, mano. Eu não tenho nem ideia de quando eu fiz uma fogueira. Então hoje aqui, ó, a nossa morada pela primeira vez. Primeira fogueira pela primeira vez na nossa casa aqui. No Iati, Pernambuco. Oh, vitória. Só alegria, graças a Deus. Agradecer ao Senhor, meu Deus. É só glória, viu? Ó. E não faltou milho não, viu, galera? Não faltou milho. Teve milho, só que a gente não quis assar. A gente fez uma canjica. Tem canjica ali com força, viu? Olha os fogos ali, soltando fogo, soltando bomba. A gente comeu, acabou de comer uma canjica aqui. Uma maravilha. Uma delícia. Olha. E a fogueirinha sempre dá uma baixadinha, daqui a pouco o fogo sobe com força. Ô, benção. Graças a Deus. Cuidado de não derrubar ele, Ketlin. Os cachorrinhos ali, os cachorrinhos estão com medo ali, estão ali por causa das bombas. Ó. Pega ele não, viu? Quieto.
Ó, fogo. Oh, benção. Oh, glória. Olha, sai do meio que vem uma moto. Pra cá, você vem pra cá. Você vai ao contrário, é? Oxente. É a outra do outro lado. Vai. Arrudei por lá, viu? Acho que é a segunda casa. Viu? Na hora, Marquinhos. Valeu. Ó. Ô, benção. Nosso amigo Marquinhos aqui procurando a rua. Procurando a casa do amigo ali. Oi, homem. Olha, galera. Vamos pra dentro? Tá bom. Encerrou, vamos? Fogueira. Vamos. Chega, vamos. Vamos, mamãe tá ali. Mamãe tá ali, vamos. Olha, encerrar o vídeo, galera. Tá com a criança pra dentro aqui. A beira do fogo nessa quintura não é bom, não. Vamos. Ó. As cadeiras, a mulher juntou as cadeiras ali pra as crianças soltar aqui a chuvinha e as coisas aqui pra não estar ali no sereno. Valeu? Deixa o joinha aí. Todos com Deus aí. Valeu, galera. Boa noite aí pra todos. Bom São João. Tudo de bom pra todos aí. Valeu.